Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV. Tudo bem com vocês? Hoje também é para resolver mais uma questão do exame de suficiência, mas antes eu peço que vocês cliquem aqui neste link para estar se inscrevendo no canal. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique. Você tem acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para estar estudando para o exame de suficiência, está se dando bem na carreira. Meu contato aí no Facebook é o facebook.com/contabilidadetv. Pode estar adicionando. E o e-mail é contabilidadetv@hotmail.com. A questão de hoje, prova de bacharel. Caiu aí no ano de 2011, primeira prova, questão número 30. O assunto é matemática financeira. Cai bastante na prova em matemática financeira, tanto no exame de suficiência como em concurso público. Tendo que estar resolvendo aí, então, para estar com ela na ponta da língua. Questão 30. Um investidor fez uma aplicação financeira a juros compostos com capitalização mensal a uma taxa de juros nominal de 8,7% ao semestre. Ao fim de 2 anos e meio, o aumento percentual de seu capital inicial foi de... Aí aqui tem quatro alternativas, vai da letra A, letra D de dado. Para estar resolvendo essa questão aqui, temos que estar conhecendo os fundamentos básicos da matemática financeira. Eu deixei separado aqui. A gente vai estar usando essa fórmula, né, que é a do montante igual ao capital vezes 1 mais i, né, elevado a n. A gente vai estar utilizando essa fórmula. Onde o C é o capital, ou principal, né, que é o valor aí de uma quantia em dinheiro na data zero, ou seja, no início de uma aplicação. Capital pode ser o dinheiro investido em uma atividade econômica, o valor financiado de um bem ou de um empréstimo tomado. O J é os juros, todo mundo sabe o que é juros. O M é o montante, né, que também é conhecido como valor acumulado, é a soma do capital inicial com juros. O N é o prazo ou período de capitalização. E o I é a taxa de juros. Conhecendo isso aqui, a gente pode estar aplicando a fórmula para estar encontrando a resposta. Para estar facilitando, eu coloquei aqui no Excel a questão já pronta, para a gente estar ganhando tempo, e vou explicar o detalhe como que foi feito no passo a passo. Peço que vocês aumentem a resolução do YouTube para poder estar enxergando legal aí as informações. Primeiro passo aqui, a gente tem que converter todas essas informações enunciadas para a mesma unidade de tempo equivalente. Então, a primeira coisa que eu fiz aqui foi pegar o i, né? Peguei o i aqui que é a taxa, que ele falava que era 8,7% ao semestre. Apenas copiei. Peguei o n, né, que é o tempo, como a gente viu lá atrás, que é 2 anos e meio. Ele fala aqui, né, que 2 anos e meio é o tempo. Então a gente marca, né, n, né, tempo igual a 2,5 anos, né, 2 anos e meio. O capital a gente não sabe, porque o enunciado não fala. E o montante é justamente o que a gente quer descobrir. E também a gente não conhece. Aí o primeiro passo, então, é tirar as informações do exercício, como a gente fez aqui nessa primeira coluna. Feito isso, a gente tem que converter tudo para uma mesma unidade de tempo. Isso aí é fundamento básico da matemática financeira. Se está, por exemplo, assim, o tempo está em mês, o valor está em semestre e a taxa está em meses, para a gente conseguir resolver isso, a gente tem que deixar tudo na mesma unidade de tempo. E nesse exercício, a gente vai deixar tudo em mês. Então, 8,7% ao semestre, a gente vai transformar para mês. Como que a gente transforma um semestre em mês? Apenas divide por 6, né? Porque um semestre tem 6 meses. Logo, né, você vai pegar 8,7% ao semestre e dividir por 6, que foi o que a gente fez aqui, né? Vai dividir por 6 e a gente vai encontrar o valor, que é 1,45% ao mês. 1,45% ao mês é equivalente a 8,7% ao semestre. É a mesma coisa, só que agora está em mês. E depois aqui, o N aqui, né, o tempo, é 2 anos e meio. Quantos meses tem 2 anos e meio? É só fazer o cálculo, né? 1 ano tem 12 meses, 2 anos tem 24 meses, logo, 2 anos e meio tem 30 meses. Então a gente converteu aqui, né? A gente pegou aqui 2 anos e meio, multiplicou por 12 meses, né? Chegamos ao total aí de 30 meses. 30 meses é a mesma coisa de 2 anos e meio. Assim como 1,45% ao mês é a mesma coisa de 8,7% ao semestre. Eles são equivalentes. Então aqui só estamos convertendo, né? O capital a gente não conhecia, mas a gente vai dizer que ele é 100, né? Vou colocar aqui o número 100, para poder estar facilitando aí o cálculo, né? A gente tem que ter um capital para poder monetizar ele, para poder capitalizar ele. Então a gente colocou como 100. Ele não tem aqui no exercício esse número 100, mas a gente tem que colocar aqui o capital, porque senão a gente vai ficar sem uma informação necessária para estar resolvendo a fórmula. Você pode ver que a gente tem aqui o N, a gente tem aqui o I, né? Só falta o capital para a gente poder encontrar o montante. Então, o montante, o capital a gente vai colocar como se fosse 100. Entenderam? Então, esse aí é o primeiro passo. Depois a gente vai aplicar isso aí na fórmula, né? O segundo passo é aplicar a fórmula. O montante a gente não conhece. Porém, o capital a gente colocou como 100, né? Capital é 100. 1, ele é da fórmula mesmo. Mais o i, né? O i é a taxa, que é de 1,45.
mais o N, né? Que é o prazo aí de 30 meses. Como que ficou isso aqui então montado? Vamos ver aqui. 100 é o capital, vezes, abre parênteses, 1 que já tinha na fórmula, mais 0,145. Esse 0,145 é, na verdade, esse 1,45 aqui de cima, né? É a taxa em números decimais. Aqui ele está em percentual. E 0,145 é em número decimal. Como que você fez isso, professor? Bom, é simples. A gente pegou aqui, né? Primeiro, ó, vamos voltar lá atrás. A taxa ali era de 8,7% ao semestre. Já falei que a gente tem que converter ela para 1,45, né? Que é a mesma coisa de mês, né? Era aqui, ó, 8,7% ao semestre, a gente dividiu por 6, encontrou o equivalente dela, que é 1,45% ao mês. Só que para entrar na fórmula, a gente não pode colocar como 1,45. A gente tem que colocar, porque isso aqui está em percentual. A gente tem que colocar em números decimais. Então a gente tem que pegar aqui 1,45 e dividir por 100. Vai poder encontrar o equivalente a essa porcentagem aqui, só que em número decimal. Entendeu, galera? Foi isso que eu fiz aqui, então. Voltando aqui na fórmula, né? 100 a gente pegou, que é o capital, mais 1 da fórmula, mais o 0,145, que é a mesma coisa, né, da taxa aqui convertida, né, de 1,45, é a mesma coisa, equivalente a 0,145. Tudo isso elevado a N. E N a gente viu que é 30, né? A gente encontrou que é 30. Então, faz a operação básica, né? Faz a operação aí, 100 vezes, abre parênteses, 1 mais 0,145 elevado a 30, vamos chegar aí a 154,01. Então, aqui, esse valor de 154,01 é o montante, né? Só que a gente quer descobrir justamente os juros. Qual que é a fórmula dos juros? Juros é igual ao montante menos capital. Então, o juros vai ser igual ao quê? 154,01, que é o montante que a gente encontrou, menos o capital que a gente colocou no início, de 100, né? 154,01 menos 100. Então, os juros é de 54,01, né? 54,01%. Portanto, aí, gabarito letra D, de dado. Ao fim de 2 anos e meio, o aumento percentual de seu capital inicial foi de 54,0%. Ok? É isso, galera. Então, se ficou alguma dúvida, pode estar entrando em contato pelo Facebook. Pode estar entrando em contato aqui pelo YouTube mesmo. Vou ter o maior prazer em respondê-las, né? Se quiser, manda um e-mail. E é isso. Muito obrigado quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Boa sorte na prova. Um abraço. Valeu.